Responda rápido, já vai agora nos comentários responder se você sabe qual é a resposta. Qual foi a primeira fruta que eu provei no Block Streets? Meu primeiro poder desde que eu entrei no Block Streets pela primeira vez. Vai, comenta aí, quero ver quem acerta, vai. Ah, muito bem. Se você respondeu a fruta da luz, errou! Não foi a fruta da luz. E agora, se você respondeu que foi a fruta da chama, errou também! Vocês erraram! Não foi a fruta da luz, nem foi a fruta da chama. A primeira fruta que eu provei na história do Block Streets foi a fruta do portal. Essa aqui que está na minha mão nesse exato momento. Só que antes ela não era assim. Antes ela era uma fruta bem menos interessante, digamos assim. Ela era uma fruta bem mais diferente. E foi uma fruta que um inscrito havia me dado quando eu entrei pela primeira vez no servidor público do Block Streets, lá na primeira ilha onde a gente começa a nossa jornada. Oi, Manuel Ketchup! Que isso? Fruta dos portais? Ela teve um rework meses atrás, ela deu uma modificada aqui e se tornou uma outra fruta bem mais atrativa, uma fruta bem mais interessante de ser utilizada até pela mobilidade que ela proporciona. Hoje nós vamos descobrir como que é essa fruta com todas as habilidades dela e se ela é realmente tão boa e tão útil quanto todo mundo fala. Mas primeiro, deixa o like no vídeo e se inscreve para ajudar o nosso canal. E agora vamos de intro, antes que essa sombra aqui comece a explodir do meu corpo. Vocês viram que ela tá louca, né? Confira nossas camisetas da loja, link na descrição. Primeiramente, vamos comer aqui a fruta do portal antes que as sombras comecem a explodir pra fora do meu corpo. Prontinho, agora sim, fruta do portal ativada. Pode ver que a minha maestria é 21, porque eu já tinha utilizado ela lá no início do jogo. E mesmo com essa maestria 21, não foi suficiente pra eu despertar uma segunda habilidade ainda. Mas vamos dar uma olhada aqui, portal dash, vamos dar uma olhadinha. É, realmente ficou bem mais bonito do que aquela primeira vez que eu utilizei essa fruta. Mas é basicamente a mesma coisa, você dá um dash usando o portal, só que ainda assim tá bem mais bonito do que aquela outra fruta. Isso aí é inegável, né? E vamos ver agora quanto que eu ganho. Nossa! Pô, que ataque fraquinho, né? Talvez seja um parto despertar essa fruta aqui, todas as habilidades, porque, olha, vai até o nível 300 também. Isso não é muito legal, não, mas tudo bem. O que eu não faço por vocês, né? Fuga paralela é a segunda habilidade aqui dessa fruta do portal. Vamos dar uma olhada no que ela faz. Oxi, oxi. Ah, eu acho que eu crio um portal. Obviamente, é a fruta do portal, não. Eu vou criar o quê? Uma maçã do amor. Fuga paralela, vamos ver. Vamos pra cá e eu dou uma porrada. E aí eu posso. Se eu clico, eu meio que paro o portal. Mas o que acontece se eu entrar nesse portal aqui? Deixa eu ver. Fuga paralela. Ó, fuga paralela, família. Aí fui. E... ah, pera! Deixa eu testar um negócio. Se eu utilizar essa fuga paralela, pelo que eu entendi, eu vou estar dentro de outra dimensão e não vão me ver. Deixa eu ver. Fuga paralela. Olha, olha. Ó, oh, ele não me viu. É verdade, ele não me viu. E ainda tomou dano. Tomou dano de trouxa. Ah, entendi. Isso aí é uma habilidade escape, em que eu não posso tomar dano e nem o inimigo me vê. Ó, fuga paralela. Tomou dano. Tomou de trouxa. E ainda posso utilizar pra dar um impulso no final. Da hora. Ah, cara, que interessante. Eu não sei se tinha essa habilidade antes do rework aqui, mas é uma habilidadezinha no mínimo interessante, cara, pra ser bem sincero. Ó, escapei e agora vou dar um dash nele ainda. Toma, trouxa. Ah, legal, legal, bacana. Dá pra pensar nos combinhos interessantes. Ai, faz isso comigo não, que eu não gosto. Toma. Perfeito. O único problema que eu estou vendo aqui é que como essa fruta aqui não dá muito dano e nem parece ser muito boa pra mobar, upar ela até o nível 300 vai ser complicado, família. Mas vamos lá, né? Toma! Agora habilitamos o salto quântico. Vamos ver o que é isso aqui. É um portal? É um portal? É um portal? É um portal? Entendi. Porque eu só abri um portal no chão e fui aqui pra trás. Eu não entendi muito bem qual que é a utilidade dessa habilidade. Deixa eu ver aqui, salto quântico.
Eu vou para abre um portal para onde eu estou mirando. Ah, ele abre um portal para onde eu estou mirando. Deixa eu ver se eu mirar lá em cima. Ah, eu vou lá para cima. Ah, tá, entendi. Só não achei muito bom, sei lá. Vamos ver se dá para dar algum daninho com isso daqui. Deixa eu ver aqui. Se eu der um portal lá pro cara lá, ó. Tomou dano? Ele tomou dano, sei lá. Oi, ele vai junto! Ah, ele também vai pro portal e fica tomando dano. Ai, agora entendi. Tá, beleza, beleza. É uma fruta com potencial de zoeira respeitável. Legal, legal. Toma, salto quântico, querido, vai. Fica morrendo aí. Se eu chegar nesse querido aqui, ó, e fizer isso aqui, será que ele cai infinito? Vem cá, ó, ó. Não, não, vem. Ah, cara, se ele ficasse caindo infinito ia ser muito engraçado, cara. Aqui, talvez. Vamos tentar. Não? Ah, mano. Imagina ele ficar caindo infinito só tomando dano. E se eu fizer talvez isso aqui, ó? Ó. Não? Ah, cara. Vem se divertir comigo. Para de bater em mim, cara. Eu tô tentando fazer você se divertir. Ó. Ó. Divirta-se. Não, não. Ok, eu gostei, vai. Maestria 200, Warp Mundial. Teleporte Mundial, já até sei o que isso aqui deve fazer. Se eu apertar C, eu posso ir para qualquer lugar do terceiro mar. Ou do mar no qual eu estiver quando eu utilizar essa fruta, né? Como eu estou no terceiro mar, eu posso ir para qualquer lugar do terceiro mar. Vamos ver, Terra do Amendoim. Ah, moleque, que da hora. E como eu já recebi carona várias vezes de pessoas da nossa tripulação, né? De vocês que estão aí assistindo esse vídeo, eu presumo que esse portal fique aberto para o resto do pessoal que esteja perto do ponto de partida de onde foi utilizada essa habilidade. Então, essa aqui é como a gente chama geralmente aqui o pessoal do nosso servidor, né? A fruta Uber. E quem usa geralmente é o Uber da gurizada. Agora, opa, até o nível 300. Vai ser triste. Eu não sei nem como é que eu vou enfrentar a Big Mama com isso daqui. Olá, Big Mama! Então, eu não sei nem como é que eu vou enfrentar você aqui. Se você puder ser uma boazinha com nós aqui, a gente agradece, viu? Olha, Big Mama, portais! É, Big Mama! Olha, vem com nós, vem com nós! Pelo menos eu vou me divertir aqui, família. Isso sim. Olha, ela não sabe nem pra onde é que ela tá indo, tadinha. Toma. Ó, Big Mom, aqui, ó, tá aqui. Não, aqui. Tô brincando. Na verdade, eu estou aqui. Opa, não, aqui. Oh, opa. Epa. Ai, eu vou me divertir muito com essa fruta, família. Olha isso. Coitada, tá me dando dó. Ai, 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 ai. Eita. Teve tanto portal que eu fui pra fora da arena. Peraí. Toma! Ai, calma! Agora, Big Mama, morra para os meus portais imediatamente! Portal do Infinito! Labirinto de portais! Venha! Caminhe rumo à sua morte! Esse portal dá direto para o inferno! Morre! Nossa, coitado! Esse cara tava tomando dano infinito. Olha isso aqui, ele vai ficar tomando dano infinito. Eu não preciso nem fazer nada. Olha isso aqui. Ele até fez um favor de ir mais rápido pro portal, tadinho. Mal sabe ele que está indo direto para as garras do demônio. Venha para o portal do inferno, meu jovem. Você vai adorar. Isso. Tô no meio do up aqui da fruta, nível 266, e os piratas estão invadindo o castelo no mar. Seria muito ruim chegar até lá de qualquer outra circunstância, mas agora, como nós temos essa maravilhosa fruta, nós podemos simplesmente ir para o castelo. Literalmente em um piscar de olhos. Não, pera aí, eu errei o castelo. Gente, eu errei o castelo. Oh, não! Eu nunca vou chegar a tempo! Mas é para isso que existe a fruta do portal! Castelo do Mar, prontinho. Agora sim. Olá, senhores! Vocês vieram invadir o castelo? É, meio que não vai rolar, tá ligado? Quer dizer, vocês podem até invadir, mas jamais sairão daqui com vida! O que foi, rapazes? Confusos com tantos portais assim? Nunca viram tantas possibilidades de irem para locais diferentes ao mesmo tempo? Vocês não viram nada. Apenas um desses portais irá levá-los ao inferno. Boa sorte para descobrirem qual é. Brinks!
todos levam ao inferno! E ainda ganhei uma fruta da luz, ô louco. É incrível, mas aparentemente todas as frutas da luz vão até mim, é incrível. Eu só sou premiado com isso. Ai, 300! Ai, vocês não sabem como demorou pra chegar nesse Maestria 300 aqui, mas tudo bem. Finalmente, fenda dimensional. Cara, é bom que essa habilidade vale a pena. Vamos ver o que ela faz. Fenda dimensional. É o quê? Ok. O que diabos está acontecendo aqui? O quê? Gente, o que que é isso? O que está acontecendo? Ah, mas o que diabos está acontecendo aqui? Eu entrei pra uma fenda de uma outra dimensão. Só faltou aparecer um Demogorgon ali. O que aconteceu levar esse cara aqui? Dá pra levar esse cara aqui comigo lá? Vamos ver. Dá? Não dá. Cadê ele? E aí? O que acontece aqui? O quê? Gente, o que aconteceu? O que diabos aconteceu? Onde tá o bicho que eu levei pra lá? Ele simplesmente sumiu. Eu não consigo enxergar ele com o meu hack de observação. Será que ele morreu? Pera aí, eu desviei. Do que eu desviei aqui? Será que ele morreu? Se ele morreu, ele vai ter que respawnar agora. Senão ele só tá... Ei! Oxi! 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 Acontecendo aqui, cara? O que diabos está acontecendo aqui, família? Eu não entendi bolhufas do que acabou de acontecer aqui. Eu não estou entendendo. O que aconteceu? Onde eu estou? Cadê o inimigo que eu levei? Por que ele conseguia me bater e eu não conseguia bater nele? O que essa habilidade fez? Eu sei que eu estou em outra dimensão, mas o que isso significa? Como que eu bato nesse ser humano? Cadê? E agora? Minha energia está sendo consumida ali, ó. O que significa que eu continuo sem poder fazer nada. Aí eu ativo a fenda dimensional de novo. E eu estou nos... Gente, o que que tá acontecendo aqui? O que que está acontecendo aqui? Eu estou com medo de andar. Peraí. Tá? Ok. Mas, sério, o que que tá rolando aqui? Eu não tô entendendo. Essa é uma experiência diferente de qualquer coisa que eu já experienciei jogando Block Streets. Deixa eu tentar abrir a fenda dimensional de novo. Eu não consigo. Eu simplesmente não consigo. O Warp Mundial eu consigo. Deixa eu voltar lá pra Ice Cream Land. Oxi! Ok, eu provavelmente vou ter que resetar o jogo. O que que aconteceu aqui? O que que realmente aconteceu? O que que essa fenda dimensional faz direitinho? Houve um bug aqui, ou tá certo mesmo? Era pra ter acontecido isso? Eu não tô realmente conseguindo acionar, família. Eu não tô conseguindo acionar a fenda dimensional, tá? Eu tô apertando V, só que não tá dando. Eu acho que aconteceu algum bug, porque não é possível. Enfim, gostaria muito de saber se você tem alguma coisa a dizer até sobre a fruta do portal, se vocês têm alguma noção do que pode ter acontecido aqui. No mais, eu vou pedir que você também deixe seu like e se inscreva pra ajudar o canal aqui. E essa fruta foi trabalhosa e eu confesso que eu não sei muito bem o que fazer daqui pra frente. Será que consigo? Ah, pelo menos eu consigo teleportar pra casa. Ufa. Não estamos a sós, família. Não estamos a sós. Então, um grande abraço pra todos vocês. Até a próxima. Tamo junto. Compre o uniforme oficial da tripulação dos Guri no Roblox. Link na descrição. Azul no Guimazor Badnam.